Fala, meu povo, tudo bom com vocês? Hoje eu vim fazer uma moda que eu curto muito, que o Hugo Pena e Gabriel gravaram, Maria Cecília e Rodolfo, eles também gravaram essa música. Ela se chama Coisas Esotéricas, então vou fazer um pedacinho pra vocês. Assim, ó. Coisas esotéricas me passam na cabeça, vou logo dizendo antes que eu esqueça. Coisas bem malucas como te amar, te amar, te amar, amar, amar. Sentimento louco, amor bem profundo, acho que vou desligar-me desse mundo antes que enlouqueça esse meu coração. Solta a voz assim. A minha cabeça está virada, fico louco pela madrugada, à procura de alguém, um ombro pra chorar, só por seu amor, seu amor, seu amor. Sentimento louco, amor bem profundo, acho que vou desligar-me desse mundo antes que enlouqueça esse meu coração. Me passam na cabeça, vou logo dizendo antes que eu esqueça. Coisas bem malucas como te amar, te amar, te amar, amar, amar. Sentimento louco, amor bem profundo, acho que vou desligar-me desse mundo antes que enlouqueça esse meu coração. A minha cabeça está virada, fico louco pela madrugada, à procura de alguém, um ombro pra chorar, só por seu amor, seu amor, seu amor. Sentimento louco, amor bem profundo, acho que vou desligar-me desse mundo antes que enlouqueça esse meu coração. Valeu, galera! E se você curtiu essa moda, dá um like, se inscreve no canal e sugere a próxima moda pra eu fazer aqui mesmo, viu? Vamos fazer aquelas modas bem chonadas, só pra lembrar o sertanejo universitário lá daquela época, a época boa mesmo. Valeu? Tamo junto, forte abraço e se inscreve no canal. Foi!